Bom, bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Lobo Solitário e vocês estão no Lobo Novidades. Hoje eu vou fazer um vídeo mais rápido porque eu não sei muita informação sobre. Mas eu só vim trazer aqui o que eu sei. Então, bora lá. Hoje vamos falar de coisas estranhas. E voltaremos ao mundo invertido e à cidade de Hawkins, é claro. Então, bora lá. Pra quem já assistiu a quarta temporada de Stranger Things, já deve estar curioso pra saber alguma coisa da quinta temporada, né? Bom, eu vim trazer aqui o que eu sei. E pra quem ainda não assistiu, ué, o que vocês estão esperando? Vão lá assistir na Netflix agora. Já tá disponível a primeira, segunda, quarta... terceira e quarta temporada. Vão lá assistir. Tem o volume 1 e 2. É que a quarta temporada é dividida em dois volumes, né? Como quase todo mundo já sabe. E pra quem não sabe, já tô falando. A quarta temporada é o primeiro volume. E o segundo volume só são alguns episódios da mesma temporada, beleza? Mas cada um deles com uma duração de literalmente um filme. 1h30, 1h50, um negócio assim. Tipo, um não é totalmente igual à duração do outro. Tipo, o volume 2 não é longo tanto que nem o volume 1, sabe? Mas enfim, bora lá falar o que eu sei. A quinta temporada está ou vai estar sendo escrita esse mês. Bom, lá no dia que foi publicado, né? Foi, que tinha acabado de chegar, né? O volume 2 da quarta temporada de Stranger Things. Mas os irmãos Duffy já estão pensando nos próximos e últimos capítulos da série original. Em uma nova entrevista, Ross declarou que a quinta temporada começará a ser escrita, bom, agora, né, esse mês. Eles tiraram umas pequenas séries em julho, declarou showrunner numa nova entrevista ao Collider, uma antiga, né, no caso. Então nós vamos voltar. Eu sei que a sala dos roteiristas vai começar na primeira semana de agosto. Uma das notícias também é que o episódio final terá a duração de um filme, dizem criadores. Lembram que eu falei que a duração estava muito longa nos episódios? Então, o último episódio, se eu não me engano, teve 1h50. Então eu acho que eles querem usar essa mesma ideia para o episódio final da série. Ah é, e mais uma coisa, a quinta temporada é a última de Stranger Things. Então eles querem usar essa ideia de uma duração de um filme para fazer o episódio final da série. Fazer não, né? Terminar, né? Com essa duração longa. Bom, e a última coisa foram os posters oficiais de Stranger Things. Esse é um deles, que tá passando ali na tela. De Stranger Things 5. E tão incríveis. Ali embaixo, ou é o Vecna, ou é o tal do novo vilão, que pode até ser o Fred Krueger. Como é que fala o nome, gente? Um negócio assim. Me chamou um pouco de atenção que parece que o Vecna ali atrás da 11 tá meio triste. Eu não entendi. A tal da nova ameaça, o Fred Krueger, sei lá, vai aparecer em Hawkins, meio que um mundo invertido, né, fundidos agora, e eles têm que derrotar eles, ele. Será que eles vão unir forças? Bom, só assistindo a quinta temporada pra saber. Deixem a sua teoria aí embaixo nos comentários que eu quero saber. O que que vocês esperam nessa quinta temporada? O que vocês querem que aconteça? Deixa aí embaixo, beleza? E tem esse outro pôster aqui. Então, o Devorador de Mentes parece que é aquela nuvem. Eu não vou falar do que, né? Eu quero que vocês assistam a série. Parece que a Max vai estar cega, como vocês podem ver, ela tá com uma venda aí. O Mike ficou muito feio nesse pôster, sério. Esse do cabelão é ele, a propósito. Deixa eu ver. Aí tem uns personagens aqui, mas eu tô sentindo a falta de um personagem que eu não tô entendendo. Será que morreu? A Robin, gente, cadê ela? Não tô vendo ela. Agora que eu reparei, tá faltando não só a Robin, mas a Erica. Cadê ela, gente? Ela participou muito da história.
Eu acho que ela apareceu no pôster da quarta temporada, se eu não me engano. Ué, cadê ela? Ah, eu esqueci de falar. Stranger Things não tem data de estreia, mas vai estrear em 2024. Bom, esse é o final do vídeo. E aí, gostaram? Deixem seu like, se inscrevam, ativem o sininho para receber todas as notificações desse canal, cheio de notícias e entretenimento. E valeu por assistirem até aqui. Falou! Au!